Oh, muito boa tarde, não, bom dia ainda, minhas amigas, meus amigos. Hoje é Sexta-feira da Paixão, Semana Santa, né? Sexta-feira Santa, estou aqui no sítio, sítio Casa Grande, não, é nosso sítio aqui em Tarana, no Espírito Santo, no interior do Espírito Santo. Vou mostrar para vocês que o cenário mudou completamente da última vez que eu gravei aqui no sítio, ó. Felizmente choveu bastante, bastante, então tudo voltou ao verde, ó. Tudo tá muito verdinho de novo, né? E como não posso mudar meu estilo, eu vou mostrar para vocês o real, o que que tá acontecendo aqui, ó. Eu chego aqui no sítio, já tem 3 meses que eu não venho aqui, ó. Ventania e as chuvas que deram aqui, esse é um pé de Santa Bárbara. A planta é essa, tá, gente? Santa Bárbara. Ela serve, a sementinha dela, que é uma bolinha, serve de alimento para papagaio, arara, e aqui vem muito isso. Mas um galho muito grosso e grande quebrou dela, né? Num temporal que deu uns tempos atrás. Olha aí, ó. Aí, Eliseu Pereira, você que gosta, ó. Olha o tamanho da jeba, ó. E é, tá aqui. Só essa parte grossa aí tem mais de 60 centímetros assim e uns 80 assim, ó. Então é um galho muito grosso. Eu não sei se essa árvore, se a planta presta, mas pelo menos para fazer alguma peça torneada, eu pedi para eles cortarem com motosserra aqui, porque eu não estava aqui no dia que caiu. Era eu que faria isso normalmente, né? Mas tá aí, ó. Um galho de Santa Bárbara. Aquelas últimas imagens que eu mostrei para vocês, é que essa subida aqui, ó, do sítio, lá da rua, até chegar aqui no sítio, era cheio de palmeira imperial, dessas palmeiras aí, ó. Acho que tinha umas 20, morreram quase todas. Ficaram umas 3, 4 só, do lado de baixo. Do lado de cima ainda tem umas palmeiras mais rústicas. Vou dar uma volta aqui no sítio, para quem ainda não está acostumado, ó. Esse sítio fica embaixo da rampa de voo livre, lá em cima, ó, é a rampa de voo livre, ó. Bem lá em cima mesmo. Eu vou dar uma voltinha rápida aqui pelo sítio. Aqui cria cavalo, carneiro, né? A gente não tem vaca, mas lá embaixo tem muito carneiro. A gente faz criação aqui, ó. Tá vendo? A lagoa voltou a ter água. Pouca água ainda, muito mato, né? Porque tinha secado totalmente. Lá estão os cavalos do meu irmão. Meu irmão cria cavalo manga larga. Meu irmão é o médico cirurgião. São dois irmãos médicos. Ali estão as éguas, os cavalos dele. Lá casa de parente também, de um primo. É, vou dar uma volta rapidinho aqui. Não vou demorar muito não, que esse vídeo não é para ser longo não. É só para mostrar que eu acabei de chegar. A caminhonete está lá, minha família está ali batendo papo. Filhos, mãe, minha mãe fazendo torta capixaba, que hoje é tradição aqui no Espírito Santo fazer torta na Sexta-feira Santa. Ah, resto de galho de árvore, que eu não sei o que é também, tem que ver depois. Muita árvore, ó, um vinhático. Isso aqui não sei o que que é, mas dizem que é braúna, mas eu não tenho certeza. Ipê, já mostrei muitas árvores aqui. Tem muita árvore de madeira nobre, né? Para provocar o Eliseu, ainda sobrou um restinho aqui de jacarandá violeta, né? Que isso aqui é jacarandá violeta, apesar da broca. Braúna e um toco de braúna que eu ganhei novo. Aí, Eliseu, que tocão de braúna, ó. Dá quase uns 25, quase 30 aqui e uns 20 aqui, ó. Isso é braúna, ó. Madeira bem escura, parecida com jacarandá. Mas não é jacarandá. Então, pessoal, ó. Vou lá ficar com a minha família, curtir o feriado, final de semana. Aí estão os perus, ó. Isso. E até mais para vocês, tá? Vou tentar soltar esse vídeo aqui. A internet é fraca. Se demorar, agora é 11 horas da manhã mais ou menos. Se demorar é por causa disso. Aí, ó. Ah, aqui tem um pé de jamelão carregado também que eu quero mostrar. As galinhas. A caminhonete está ali. Aqui, ó. Cheio de jamelão. Muito jamelão. Ó. É a fruta que tem aqui, nesse momento. Valeu, gente. Bom final de semana para vocês, tá? Bom descanso aí para todos. Quem for fazer serragem, boa serragem. E vamos lá.